de sétimo ano, venham comigo para mais uma aula de ensino religioso. Sejam todos bem-vindos. Então vamos dar início trabalhando com a nossa unidade temática Manifestações Religiosas, e o objeto de conhecimento são a mística e espiritualidade. E o que temos para a nossa aula de hoje? Bom, vou apresentar a conceituação de experiência religiosa e mística. É está aí que estudaremos hoje. Você está preparado? Então faça assim. Registre suas dúvidas e curiosidades e você também poderá continuar esse estudo pesquisando, né? E compartilhando também seus conhecimentos, trocando conhecimentos, ok? Então vamos lá. Bom, uma experiência mística, ela está identificada com a experiência religiosa vivenciada a partir de uma religião, tratando aqui do cristianismo, que por sua vez é caracterizada à luz da experiência fática da vida. Então é possível afirmar que a experiência religiosa mística é a experiência em que se experimenta imediatamente a presença do divino. E só para deixar mais claro este conceito, a experiência religiosa e a experiência mística ou experiência espiritual é uma experiência subjetiva, em que o indivíduo tem um encontro ou uma união com uma entidade divina. Então, muitas tradições religiosas e místicas veem a experiência religiosa como um encontro direto com Deus, ou deuses, né? Ou contato com outras realidades. Então, no ponto de vista religioso, sobre a experiência religiosa, o cristianismo, ele ensina verdades espirituais, e essas verdades são aprendidas por várias técnicas de meditação e oração. A Bíblia, ela possui diversas passagens que se relacionam com o misticismo e seu objeto máximo, que é o encontro com Deus e, consequentemente, consigo mesmo. Então, citando aqui algumas características comuns em experiências religiosas. O indivíduo, ele sente que ele aprendeu alguma coisa de valor com a experiência vivida. E há também um sentimento de irmão com tudo no universo. A experiência cria a sensação de que tudo é sagrado e divino. A experiência também, ela causa a sensação de realidade divina, de consciência do absoluto. E quando a experiência é bem prazerosa, causa sentimento profundo, ou seja, profundamente positivo. Pronto. Experimente você também vivenciar uma experiência mística e religiosa, ok? Continue esse estudo aí na sua casa e enriqueça seus conhecimentos e espiritualidade. Sintam-se abraçados. Uma ótima semana de estudo e até o nosso próximo encontro. Fiquem com Deus.